A pesar de ciò che era non patente con il rapporto di ombudsman toccante ministro plenipotenziario Marflin Wills, già tomò luogo in mozione a che da rechazzare, per parte di Snanco da sostenere il ministro qui in Parlamento, toch partito in opposizione del caso che il partito PAR e il partito MFK ta sigi chiede con ministro di un clarità tribe e rispetto con ministro Ting per l'istituto di ombudsman. De acuerdo con il partito PAR, signora Zita Jesús Leite, ta visa con non por accepta con tal lastra ombudsman de forma che sa qui a tu maluga del Parlamento. Nos podamos mirar en reunión con la patatín tocante di el rapporto di ombudsman riba e gevolmachtigde minister, bo podamos mirar con realmente el ombudsman e instituto a che da lastra di turbana. Tanto di miembro nan di Parlamento di coalición, como también de punto nan kunate se dilanti manera por ejemplo kuta ribirishi tata yalus otro nanta anto esa kitur ku bendición de prome minesa también ku también en momento que la contesta también a lastra e ombudsman. Se ora Zita Jesús Leito a su llamada dramático, natura estanco, ta sinti na mes capaz pa por ocupar e puesto aquí di ombudsman, pa non laga e lo che qua passa del Parlamento aquí, strobanan di por aplica e solicita. E defensor di pueblo agora aquí, a baja, ta buscando un defensor di pueblo nuovo. Agora, lo que nos mira ta que sa que po espanta, otro nan, ku que vida defensor di pueblo, pa bin aplicar. Anto nos avisa, quando é bom, não worry com nenhum dia costa aqui, não está parar para um bom governação, para nós ter nos checks and balances também, e seguro, não queda sem solicitar para o posto de defensor de pueblo, para nós mexer de gênero íntegro, com sana acabou, e que está vai contra de coisas que está roubês para a comunidade aqui. Senhor Américo Dodei, de MFK também te quer, que a forma com a lastra ombudsman, maneira de tabisa de parlamento, está inaceptável. E mais, também te questionar o hecho que a senhora Marvelyn Wills hasta a entregar um queixo contra seu próprio governo. O primeiro-ministro Kuta é um que é responsável para indicar para não entregar o queixo, e está se torna. Que mene está a ser um dienstweigering. Ya, está se toch, vai contra su mesmo governo, com um professor, bem quer sa que não importa bate e reporte que bre, anto e vesta indica, e que o ombudsman está para tirar som. Por isso, dentro de vones de bisa, lo qual que o ombudsman nasce, não tem um cos onrechtmatig. Senhor Américo, todo isso, passa arriba lo que passa em parlamento, não te quer que um jovem lo está disponível agora aqui para solicitar para o posto de ombudsman. Que tem um rapporto com o ombudsman, mas com sete ocasiões, com a comportação de que vou mais de ministro, estava de uma comportação unbehoorlijk, chouro. Então também ele disse, até que o primeiro-ministro, sua comportação tem com esse rapporto que estava chouro, que o ministro é bem, e tem bem um abogado de que vou mais de ministro. Deus, bota, raça um coisa malo. Então o Nanta premier. Tem nenhuma posição, tá qual roupa entre bissa, vamos se vai ter um curso objetivo, e cobiano a que passou, me ter um curso contra de não tá para me mata. Declaração de Américo Today. Amita Glenn Thomas, para ter notícia.